A gente precisa, tem um buraco na programação, Dani Surugê entra fazendo alguma apresentação. E ele Isso traz aí. agora, então, o que nós tivemos nesse episódio, que é o 10º episódio de King Oger. Aconteceu em King Oger. Quer dizer, eu errei o nome do quadro, né? Era uma vez em King Oger. É. Olá, meninos, como é que vocês estão? E é sempre assim, né? Quando a gente sonha, é sempre coisa boa, tá? Mas quando acordamos é para a realidade, e a realidade de Gira não tem sido das boas. Podemos dizer isso primeiros 9 episódios, né? O episódio começa com Death Naroc tendo Gira em seu poder, né? Olha aí, por que que ele é tão mimado, egoísta? No momento de manter a calma, ele grita, né? Rácules, como sempre, chegando na hora errada, né? Disse todo Anicister, sem sonhos e sem esperanças, a tendência só é desistir, tá? Esse estranho deve ser aquele cara lá, né? E esse aqui deve ser Rácules, ou não, né? E de repente surge na cidade Delostar, né? Delostar, episódio 47 de Changeman. E ao saber que seu capanga está ferido, ele se entrega às bebidas. Olha aí, os quatro King Olders, os quatro reis preocupados com a situação e na dúvida, deixar ou não deixar o país, a nação, eis a questão. Mas eles aí se encontram, né? E lutam com movimentos coreografados de Matrix e se transformam. E Gira é lançado até o topo da montanha, depois do topo da montanha, jogado lá embaixo por Death Naroc. E os monstros começam a atacar a cidade. E para tudo, para tudo, minuto maestro. Chegou o momento. No momento deles se unirem, falarem palavras bonitas, erguerem suas espadas e dizerem: Osama Sentai, King Oja! E aí, chegou! E os mechas vêm sobrevoando a floresta amazônica, e depois acontece o Gatai, e vem o robô. Olha a cena do robô, que bonita! E o monstro é destruído. Tudo acaba bem, né? E o Traste leva os créditos, né? A gente sabe que o rei é traiçoeiro pelo sorriso falso dele. Olha aí, esse aqui é um rato. Oh, Gira, onde estarás? De Caio Coco. Vem aí, Jeremy, o Forrest Gump fora de moda. Meninos, até semana que vem. Eu acho que a gente começa com o Gira preso aí, aprisionado lá com o Death Naroc, né? E eu acho que ele cometeu o primeiro grande erro dele, o vilão. Já tá com o Gira amarrado. Corta a cabeça dele, faz alguma coisa, sei lá. Ou eles não têm um monstro que controle a pessoa, já que ele quer controlar os gods, né? Para mim ele Mata ele. fez de, não, para mim ele fez de propósito. Será que o Death Naroc não fez nada contra o Gira pelo mesmo motivo que o Rácules não matou o Gira? Eu acho que sim. A Mas impressão que eu tive é que ele empurrou aí pra batalha de propósito pra exatamente ele fazer aquilo que ele fez. Que faz era por junto com os ele. outros quatro trazer o King Oger lendário lá. Legendary King Oja, né? Isso. É. Eu tô achando esse vilão ainda muito forte, dando um cacete, e aí eles conseguiram mostrar que todos juntos ao mesmo tempo atacando faz uma cócega. Eu achei essa cena que foi legal também. Sim. O episódio foi legal para mostrar a relação lá dos escudeiros, atuaram para ajudar eles a recuperarem ali a Battle Fever. Só que uma coisa que eu achei interessante foi a do Hachi, porque mostrou ali do papo dele com o Kuroda ali que Muito legal isso, né? ele é realmente um filho da Um mãe, cuzão, porque ele ele é. é um cuzão, porque se ele tiver que lamber as botas do Hackles para salvar o povo dele, ele vai Sim. lamber. Ele Tem a é um. forma dele de reinar e de liderar, né? Ele é humano. Ele é humano. Eu achei também muito legal isso hoje.
Ele me lembrou novela Por Amor lá, que a mãe dá o filho pra, pra filha, né? Pô, sim, Love by Grace. Oh, olha o link que eu fiz, hein? Mas, nossa, assim, trazendo o Manuel Carlos, né? e a Regina Duarte e a filha, né? Ele não vai medir essas consequências e aí explica um pouco melhor do jogo duplo dele o tempo todo, né? Sim. Não, e acho que mostrou também, mostrou de todos, porque a gente vê ali no Reino do Azul, que chamam ele de presidente, mas ali também é o rei, né? Ele perdeu o rumo, né? Ele não virou um alcoólatra porque aquilo não é álcool. Nossa. Mas ele quase virou um alcoólatra, digamos assim. De chamar coca, né? E ao mesmo tempo, lá no reino da Rita, né, nós vimos também... Foi tão bonitinho. Que aquele negócio dela tem que seguir a regra, tem que estar dentro do equilíbrio. E que finalmente, né, o braço direito dela entrou lá e fez a vozinha do coisinha, do ursinho dela. Falando pra ela, né, faz aquilo que você acha que é certo, que o teu coração manda. Não seja tão assim. Amo, né? você me ama. Podia pedir pro Leonardo Camilo fazer essa vozinha aí desse... Verdade. Desse ursinho. Foi legal. Acho que foi essa... O episódio foi mais pra isso mesmo, né? Pra dar uma alavancada nos escudeiros. Foi. De resto, foi um episódio bem clichêzão mesmo. Ah, e a parte do... Desnarak aí, Death Narok, ele literalmente botou o Gira na batalha pra acontecer o que aconteceu... Cara, isso não pode ser. Você tava matar um cara no meio de um buraco, que você tava no meio de um buraco. Aí você vai lá no topo da pedreira da Toei pra dar um pé na bunda do cara e jogar no meio da batalha. São 47 centais, meu amigo. Nós estamos nessa brincadeira aqui desde 75. Não vem com essa. Não vem com essa pra mim. O Gil vai dizer assim, né? Isso podia enganar a Gorange, a Jakar, mas agora pô. Não engana mais. O cara que descobriu sentar agora, ou que tá preso ainda só no Brasil, ainda pode tapear. Mas a gente aqui não, pô. Não. Pô. Todo esse legendário King Odger, quem ficou com os louros foi o Hércules, né? E muito merecido, como a gente vê aqui na semana do Rei Hércules. Esta semana, o benemérito Rei Hércules ofereceu a sua mão amiga aos demais reinos para defender o povo dos casulos dos Bagnarak, os aliados do finado príncipe Gira. E no momento em que a aniquilação se avizinhou, o nosso amado Rei Hércules providenciou um milagre que salvou todos os reinos da Terra. Um sinal de sua benignidade infinita. Feliz é a nação cujo rei é Hércules. E o robô lendário King Odger lá, o Legendary, whatever... O King Odger aí, lendário, some e resolve um problema, some e vai resolver outro, sacou? Mas, bem legal, porque foi eu que sou um cara crítico que não tava de saco cheio pra cenas de robô gigante. Foi bem legal, eu gostei bastante da ação do robô, da interação e da parte... Uma coisa que tá me chamando muita atenção, que eu tô gostando muito de King Odger, que há muito tempo não me sentia assim com o Super Sentai, é que o robô realmente faz parte da trama de uma maneira inteligente. Ah, sim, é. Semana que vem, então, aparentemente chega o Bastião lá, que é o... O brasileiro. O Spider-Kumonos. Agora, você viu o detalhe no final do episódio? Como no começo do episódio, sempre entra uma narração. Quem estava narrando? O Spider-Kumonos. Ele é o narrador da história. Ele é narrador o tempo todo, né? Desde o primeiro capítulo, é ele que narra a história. Sim. A hora de eu acordar, acho que foi isso que ele falou, né? Talvez alguém tenha adormecido. E viram a máscara de ferro caída no chão? Dá a impressão daquela história do homem da máscara de ferro, né? Que talvez ele tenha ficado aprisionado e agora ele está retornando. Alguma coisa assim. Mas o homem da máscara de ferro é bem interessante, porque ele realmente era o príncipe herdeiro, né? Sim. Se não me engano. Sim. Na história. Né? Era então, o Lui e o Felipe. É. Era isso.